Vamos começar então com o teste. Depois a gente faz uns direct louco aqui, mano. Ou não? O que vocês acham? Achei um aqui, meu nobre. Vou <laughs> esse aqui mesmo, vai foda. Aqui, okay, esse aqui é, é o que a gente pegou, hein? Se você. Pior que se eu ficar ouvindo, eu vou querer cantar nessa porra. <laughs> tá, vamos lá. É, galera, vai ajudando aí, porra. Vai ajudando aí no chat. Eu, eu colocaria o chat aqui nessa tela. Só que vai ficar tampando tudo o chat aqui, velho. Aí vai, vai foder tudo, então. Eu vou ler daqui mesmo. Aqui, ó. Primeiro, hein? Escolha a figura que falta. Tá. Aqui. Tá vendo aí, né? O segundo é pra cá. O terceiro é pra cá. O, o quarto é pra cá. E o, esse aqui é pra cá, ó. Ou seja, ele tá seguindo aqui, ó. Já peguei, já peguei, já, hein? Aqui, aqui segue aqui. Tá. Hã? Hã -hã? Esse aqui, então, é aqui, ó. É isso aqui, ó. É o F, galera. F, hein? Não é fácil, não é óbvio. Ó, escolha a figura que falta. Vamos lá. Azul e amarelo. Pô, essa música aqui não vai. Essa música aqui não vai me ajudar, viado. Vai tomar. Vamos ficar mutado mesmo? Me atrapalha o raciocínio. Calma. Ó, azul e amarelo. Azul e amarelo. Vermelho e preto. Calma aí, galera. Vamos pensar aqui. BC, calma, porra. Calma aí, porra. Deixa eu pensar aqui. Calma, deixa eu pensar. Amarelo e azul. <laughs> tá preto e vermelho, beleza. Certo. Tatã, tatã. É isso, ó. Ele só inver... inverteu. é O que tá faltando aqui é só o... O azul e o vermelho está faltando aqui, ó. Todos estão aqui, só o azul e vermelho que tá faltando aqui, ó. Então é o azul e vermelho, é o B. É isso aí. Ó, ó escolha a figura que falta. Vamos lá. Ó, primeiro começa com esse aqui, né, quadradinho. Segundo, terceiro, tá, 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 tá. tá, tá. Aqui ó, só tá invertido, galera. Ó. Aqui ele começa aqui em cima, aqui ele termina aqui embaixo. Ou seja, tem que ser isso daqui. Só que aqui embaixo. Então é o F. É isso mesmo? Não. Aqui, ó. Aqui, aqui tem uma pegadinha, hein? Aqui tem a pegadinha, galera. Tem que ser in, exatamente invertido disso aqui, ó. Então seria o A. É o A. É o A, galera. O outro falando B. Que beca. <laughs> Vamos pensar, porra, é o A, porra, é o A. Aqui, ó. Todos aqui estão invertidos, ó. Esse aqui também tem que estar tá invertido. Estão vendo meu mouse aí, né, porra. Então seria o A. Completamente invertido, beleza. Azul, amarelo, tá beleza, tá. Ela parece estar tá rodando, ó. Tá rodando, tá rodando. Ah, tá rodando. Ou seja, o próximo é esse aqui, ó. Ele tá rodando, ó. Ele vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá, vem pra cá. Então o próximo é essa mesma figura aqui em cima. Então é o A. Não, não é o A. <laughs> pegadinha, hein, galera. Ó, tem pegadinha, ó. Tem que prestar atenção. Quem vem primeiro é o amarelo. Então é o C. Boa. C Ai, ah, quando eu precisar de ajuda, eu olho o chat aqui. Eu tô olhando também, mas. Se eu não, não precisar de ajuda, eu nem vou olhar o chat. Senão vai falar que eu tô colando, hein? Quadradão, tá. Preto Quadrado com buraco, beleza. É, amarelo Quadrado. Isso aqui é invertido. Desse? Hum? Ih, calma aí, calma aí. Vamos pensar, vamos pensar. Chat universitário. <laughs> Agora sim a letra A? Não, calma aí, pô. Vamos pensar, né? Aqui, ah tá, calma, aí. sim, sim. Aqui é quadrado, aqui é quadradão. Ah, entendi, entendi, entendi. Aqui o azul quadradão, aqui o quadradinho preto, ele vem para cá, então fica o guardado é, branco aqui e em volta o, o azul, né? Amarelo, quadradão grande, ele vem para cá, fica aqui essas bordas. Então seria é, esse aqui AD. Óbvio, óbvio, é a D Infelizmente Não entendo matemática <laughs> Isso aqui não é matemática não, pô Aqui é óbvio que é a D, né, mano É a mesmo É a boa Quero ver o, o meu QI, hein, no final Ó, 13% já, hein, galera, bora 1, 3, 5, beleza 7, 9 Calma aí Ele pulou de quanto em quanto 2, 5 6, 7 8 9 10 11 você tá pulando de 2 em 2? É 11. É. Ó, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. É óbvio, né? Então é 11, Bora. Um <laughs> português eu destrói, beleza. O azul tá aqui, o azul tá aqui, o azul tá no meio. O azul tá no meio, o azul tá aqui. Hum vamos entender. Aqui ele vai pra cá, ele vai pra cá, ele vai pra cá. Então se aqui ele tá aqui, aqui ele tá aqui. Então seria aqui. Seria o F? F, galera, será? É F, né? É. Faz sentido se ele tá aqui, aqui, aqui. Então ele teria continuar no meio, né? Se ele tem que continuar no meio, então o único que falta é o F. Vamos no F. Bora. 7, 4, 1. Vamos lá. Ele tá voltando? Vamos lá quanto que ele tá voltando. Oxe, mais embaixo ele tá. Oxe, que doideira. Ih, agora fodeu. cara tem, tem. Ah, não, tá contando. É 11 minutos ali. Vamos lá. 7, 5, 6. 5, 4. Beleza. 3, calma, velho, calma. É 3, é? Calma. Vamos pensar, deixa eu pensar. É 6 5 4 e do 4 vai pro 1, é 3 2 1, tá. 9 do 6, é 3, sim. Faz sentido ser o 3. Bora. É, tá esse aqui, Baskana, né? sei lá que é. <laughs> Bolinha tal. Tá, então, beleza. Aí esse só inverteu, né? Só inverteu. Esse aqui vem, tá pra cá, e tá pra cá. Esse aqui vem, tá pra cá, e tá pra cá. Então esse aqui tem que tá pra cá. Então seria o D. É isso mesmo, né? Seria o D. Boa. A, C, F. Vamos lá. E um, três. Vamos lá. É. A, B, C. São dois, né? B, C, D e F. B, C. 2 D E F 3 1 2 3 4 5 6 Então seria o 6, certo? Pela lógica, ó, vamos lá. BC são 2, para para C são 2. Para F, D E F são 3. E o de baixo é 1, para 3 são 2, 2 3. Então o próximo seria um 3, então 4 5 6. 6 é o F vermelho beleza amarelo tá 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 aqui só inverteu novamente é isso hum, aqui inverteu aqui também inverteu então o vermelho deveria também estar invertido né então seria o F é isso mesmo vamos fazer com calma né para não, não se confundir também né é isso mesmo tá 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 inverteu azul inverteu o um amarelo então inverte o vermelho. Então é... F. e o outro falando E. <laughs> Vamos lá. É... <laughs> Escuro aqui. Tá. Aí esse veio para cá, certo? Esse veio para cá e esse continua aqui. Ih, cara, calma. Tá normal. Aqui inverteu só esses dois. Certo? Aqui ficou. Aqui só inverteu o azul. Inverteu esse. Então, o que tá faltando aqui é esse. O com bordas. Forte. Bordas escuras. É aqui então. Então, seria o A. Tem. Seria o A. É isso aí. Número A. <laughs> é... tá. Tá, tá, tá. Então, aqui seria os dois, né? Calma aí, calma aí, calma aí. Tá aqui, tá a cabeça pra baixo, do lado. Poxa, tá pra cima? B? Calma aí, meu nobre, calma aí. Ih, cara, calma, calma aqui. <laughs> Embaralhou o cérebro que aqui agora. É a B mesmo? Mentira. Calma. É B? A maioria tá falando que é B, hein? Faz sentido ser a B, né? Não tinha B aqui? Ou não? Vou na B, que isso esse aqui, sei lá, vai. Vai, vamos na B. Vamos. Escolha a figura que tá, beleza. Essa aqui, aqui e aqui, aqui. Eita porra. Foda desses bagulho que, que chega no meio da preguiça. Agora eu quero alguém saber essa porra. <laughs> começo tava fácil, velho, <laughs> sei de Carlinhos. <laughs> Mas que porra, não tá fazendo sentido. Um minutinho pra, pra pensar, senão eu vou, eu vou chutar. É a soma dos dois primeiros? Vamos ver. Quatro. Vamos ver se é mesmo, hein? Hum, faz sentido a soma dos dois primeiros, hein? Quem que falou isso aí? Foi o Luan Alves, hein? Faz sentido, em Luan? Vamos ver. Um, dois, três, quatro, cinco. Então seria qual que é? Tem cinco aqui? Um, dois, três, quatro, cinco. Esse é o único que tem cinco, então seria D, certo? Boa. Fez sentido aí, vamos lá. Tá, preto, branco, preto, branco dois preto, dois branco, dois preto, dois branco. Um preto, dois branco. Dois branco. Um preto. Faz sentido, né? Seguindo a lógica do primeiro. Um preto, é a B. Vamos lá. Dois amarelo. Mas um chuta no preto. <laughs> Calma aí, meu. Nome. O que vocês acham, hein? O Luan ajudou na soma lá, hein? Que fez sentido. Qual que seria isso daqui? Eu pensei que entendi, mas não entendi. <laughs> b pra formar o trio? Ah, cara, vou chutar, bora. É 10A 11B 31C, né? Ó, 10A um, 1, um, um, b 31C. Será? Não, calma aí. A1 mais 0 da primeira, a primeira letra do alfabeto. 1 mais 1 que é a segunda letra do alfabeto. 3 mais 1 seria 4. A, B, C, D. A quarta letra do alfabeto, certo? Pela lógica, eu acho que é isso, hein? Seria o D, é uma. Ah, Mas isso aqui, beleza. É... é óbvio que é a A, né? Ou não? Não, acho que é a D, hein? Pelo jeito aqui, ó, que, que o amarelo vem aqui, ó. Deixa eu ver. Já aparece um pouco da amarela aqui. Ó. É a D, hein? É a D, bora. 45%, galera, tá acabando, vamos lá, tá quase no meio. Três dias depois. É, deixa eu ver. Hum, foda-se. Nossa, que é isso aqui, meu nome. Tanta, ta, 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 foda-se. Tanta, ta, foda-se. Tanta, ta, foda-se, foda-se, foda foda meu. Minha chimbica, minha Meu pau, é meu cu. Caralho, que porra é essa, mano? Pronto, vamos ver nosso QI, cadê? Parabéns, você acabou de completar o, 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 o teste, eu não Pseudônimo, qual que é o meu pseudônimo? E-mail? Que porra que colocar porra de e-mail? Caralho, mas dar 50 de QI é foda. Paz Brasil, é masculino. É ano de nascimento: 93, área de estudo. Caralho, o cara. Mas tu, maluco, pô eu do caralho. Ele fala para marcar. Receber mensagem. mas ferrar, mano. Vamos ver, nós que aí, galera. Que? Ah, vai tomar no cu, bicho. Olha. <laughs> Ladrão. Ladrão, filho da puta. Olha. Fala, mais Opa. Que fechandão, caralho. Sou Fala, caralho. Bora aqui embora. <laughs> Manda o double bicepiz aí, manda! <laughs> ó, que filha da puta, tem que pagar essa porra, ó! Pra você saber se eu quiser. Ah, te fudeu, porra, aqui, ó, vou pagar a minha piromba.